Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Voltamos aqui naquela casa paranormal, só que hoje, pô, tá chovendo, levamos azar. Mas a gente chegou aqui e a gente vai cair pra dentro da casa pra tentar fazer aquele spirit box e tentar descobrir qual que é esse mistério, o que que é aquela coisa que aparece só quando a gente tá do lado de fora da casa. Se estiver a vir a experiência no último vídeo, que a gente veio com as GoPros aqui e fez esse vídeo. Então hoje a gente vai ligar o Spirit Box, vai fazer essa investigação e tentar comunicação com essa coisa. Vamos saber se é um demônio, se é uma entidade, se é um espírito obsessor, que o Andrew que fala, né, Andrew? Bom, vamos descobrir tudo isso pra vocês. Bora lá, pessoal. E aí, Andrew? Chovendo bastante, né, cara? Bastante, cara. Tô preocupado hoje porque nos últimos vídeos tu e o Jefinho ficaram mal, né? Sim. E eu tô desconfiando de um espírito obsessor. Pode ser. Né? Não descarto essa hipótese. Tá caindo umas gotas de água aqui, tem que cuidar pra não molhar o microfone. Tá bom. No combo, né? Tá. Oh, faz assim, isso, ilumina aí pra mim. Oh, quem tá aqui também é o Jota, né, Jota? Deixa eu fazer certo. Esse vídeo aí junto, Jota do céu. Que experiência é essa louca, cara, que a gente teve, hein? Muito diferente, Dói. O negócio que tá do nosso lado, a gente sai da casa, tá ali, mas não tá. Cara, que negócio. Eu nunca tinha presenciado um negócio desse na minha vida, cara. Cara, eu também não. Né? Assim, tipo, tu sair de um. Só que tu tá fora da casa. Tá dentro da casa tu vê, não vê, né? E tá fora tu vê, cara. É verdade. Pessoal, tô deixando o link do canal e do Facebook aí do Jota. Segue ele lá, se inscreve no canal do Jota, que o Jota vai postar os bastidores aí das gravações, beleza? Dá aquela força lá pra ele. Isso aí, galera. Dá uma força lá. Fala, Jefinho. Chuva, hein? Beleza, cara. Pois é, né? Hoje com bastante chuva. Cara, eu não consegui dormir, cara, por causa dessa casa. É sério. Desde que a gente gravou aqui, eu tenho sonhado com essa casa, porque eu não consigo aceitar, cara. Eu nunca vi disso. É. A gente, pro lado de fora, a gente consegue ver o negócio, a gente chega... Cara, é indescritível. Realmente é inacreditável. Eu vendo, vocês do lado do negócio e vocês não estavam vendo. É verdade. Sabe? É muito assustador. E vice-versa. É muito assustador. Inclusive, a casa tá ali, ó. Ilumina lá, ó, Jota. Olha só a casa, que assustadora. Não, essa casa aí, cara, bicho... Primeira vez que isso acontece, cara, a gente já teve situações de ver, assim, no vídeo, né? De não ver pessoalmente, mas assim... Isso. Num determinado lugar tu vê e o outro não. Aqui foi os dois ao mesmo tempo, né? Sim. Todo mundo viu e não viu também ao mesmo tempo, né, cara? Vamos lá, vamos cair pra dentro, vamos tentar fazer esse spirit box, mas de a energia ali eletromagnética, né, Andrew? Isso. Bora lá? Comunicação. Eu vou tentar tapar aqui pra não... Nossa, você tá ali já da casa? Bora. Ai, meu Deus do céu. Oi, agora sim. Vamos primeiro ver aqui se tá gelado, mas eu não sei se a gente tinha que ir lá na frente filmar e lá ver. Primeiro vamos ver se tá gelado. Se tem aqui ainda. Isso. Oi? Se tá aparecendo aqui, porque não adianta depois o futebol pro pé aqui. Não, ele tá. Ele tá aqui. Tá no lugar? É. Tá frio, mas não tá tanto, parece que não é aquele são dia. Os pontos da casa, porque ali tá gelado. E aí, quer filmar lá de fora? Olhar lá de fora? Pô, aí não custa nada, né? Tamo aqui, só que eu tô com medo, cara, de chegar ali e aparecer. Qual é a história daqui? Que essa casa aqui se ouvia muitos barulhos, atividades paranormais das pessoas que passam na rua ali na frente, ali, ó. Mas, quem passou pra mim também não sabe direito, é só isso, sabe que dá barulho aqui. Tudo bem, um caso que é só aqui, só aparece. Nesse canto, né? O porquê será, né? Só nesse canto. Não tem registro de assassinato, nada? Não sei, cara. Se teve, eu não tenho essa informação. Eu não sei. Quer olhar lá de fora, se fazer o espírito box? O que vocês acham? Vamos lá fora ou já vamos fazer o espírito box? A gente tem a certeza que tá aqui o negócio, né? Sim. E se não tiver, a gente vai abortar o espírito box? Não. Aí eu acho que não fica sem sentido fazer, né? Sério? Ou faz mesmo assim? Cara, já que nós estamos aqui, vamos ter que fazer, né, Jefinho? Vamos fazer mesmo assim. Tá, mas vamos lá fora dar uma olhada, então. Vamos ver se ele aparece... Sério?
Olha só, pessoal, hoje não hoje tá aparecendo. Não tá. Olha ali, o Wender. Ah. O Jota. Não tá? Hoje não tá? Cara, não tem aquela coisa lá dentro mesmo mais, hein? Mas será que tá ainda lá? Mas por que que tava frio então? Tava frio, né? Eu vou lá ver se tá frio. Tá gelado, hein? Eu vou lá ver se tá frio. Vai lá, Ender. Cara, por que será? Estranho, né? Estranho. Pois é. É engraçado, hein? Não, não, realmente não tem. Não tem. Que estranho, cara. E aí, Ender? Frio. Tá frio? Frio? Não, vamos fazer um squint box ali então. Cara, se tá, pode ser que ele não tá querendo aparecer só então hoje, né, Jota? Sim, vai saber. Tá frio ele. Vamos lá dentro fazer isso. Cara, a gente continua não vendo ele. Hã? A gente continua não vendo ele. Não tô vendo, não, não tem nada lá, ó. Tá frio da mesma forma. Se tá, eu não tô vendo, eu não tô. Só se eu estiver gravando em vídeo. Pode ser. Né? Pode ser, às vezes no vídeo sim. Será? Só se eu estiver gravando em vídeo, hein? Mas aí é só quando for rodar o vídeo. Assim. É. Que nem pode ser que eu tô gravando ele, mas ele não tá aparecendo pra nós, mas no vídeo eu posso estar gravando ele, sabe? Vamos aí dentro, vamos voltar lá. Ó, oh, quem é que tá com o K2 aí? Acho que tá comprado. Minha mão. Tem nada. Aquela coisa que tá aqui, manifesta pra mim. Não, fica dois também nada? Tá ligado mesmo? Agora tá ligado. Opa, acendeu. Caraca. Você tá aqui, por aquela coisa que tá aparecendo aqui, manifesta pra gente? Minha mão tá bem gelada, cara. Então sai daí, Jota. Melhor tu sair daí, cara. Cara, parece que ia congelar, né? Sério? É, né? Cara, vamos fazer o Spirit Box aqui onde ele aparece. Aqui no mesmo lugar, claro. Né? Bora? Bora, vamos lá, Andrew? Bora lá. Sessão do Spirit Box, estamos aqui. O Jefinho está bem do lado do local da aparição. É, estamos aqui perto. O Jota também, o Ender está aqui. Aquela coisa que está aqui, pode se comunicar com a gente. Estamos com o nosso equipamento ligado para poder te ouvir. Quer falar com a gente? Falar quem é você, contar a sua história? Estou falando aqui. Estou falando. Pode falar quem é você? Como você se chama? O André Luiz? Ele falou Jefferson, André Luiz? É, ele falou alguma coisa assim. Você tá falando... Não, eu perguntei o seu nome, não o nome da gente. Você consegue se identificar pra gente? Seu Luiz? Ah, o seu Luiz. Seu Luiz? É isso que eu falei. Tá, mas é o seu Luiz que tá aqui. É aquela aparição, aquela coisa que se materializou aqui nessa parede, aquele ser que se materializou ali? É isso? Cara, o que foi isso, velho? Ó, olha ali, a porta abriu, velho. Vem cá ver. Vem cá ver, vem cá ver. Cara do céu, velho. Que caiu? Ai, não caiu. Ai, cara, botei as costas aqui. Nossa, cara. Ô, a porta abriu, cara. Essa porta aqui abriu, velho. É verdade, né? Ah, eu gravei, eu filmei. Tu filmou abrindo? Cara, bem na hora que eu botei a câmera, velho. Sério, cara? Juro pra ti, juro. Ela abriu, velho. Cara, ela abriu. Será que tem aqui? Foi o senhor que fez isso? Eu que fiz, né? Olha aí. Ah, o seu Luiz que se manifestou. Entendi. Ô, seu Luiz, fala pra mim. É o senhor que se materializou daquele jeito ali pra gente, aqueles dias que a gente veio aqui? O que era aquilo? Eu preciso saber se era o senhor que apareceu pra gente. Eu acho que não. Acho que não tem nada a ver. Porque não era só um lembro de quando a gente veio. É. Tinha mais quando vocês pegaram, né? É. Quantos espíritos estão aqui? Você sabe nos identificar?
Ó, ó, mulher. Viram? Voz de mulher junto? Uma risada? Cara, uma casa tão pequena. Não sei o que. Eu tô me tremendo inteiro, velho. É. Tão pequena e. É uma. É a sua família inteira que tá aqui? Isso. Tá, mas o que que é aquela coisa que apareceu aqui? Desculpa falar assim, mas eu não sei como identificar. É aquele ser, é um ser com o rosto escuro, é, camisa listrada, calça... De que cor que era aquilo? Sei lá. Verde, azul, sei lá. É, tava aqui, é um negócio com o rosto escuro, camisa listrada. O que que é aquilo? Que se materializou e a gente só vê ele pelo lado de fora da casa. E hoje não tá aqui. Ele não vai ficar por aqui. É. Estranho, cara. Estranho. Tá bem complicado. Gente. O que que é aquilo? Aquilo lá é um... Como é que tu fala, Andrew? É um obsessor. É um obsessor? Um espírito obsessor? Olha aí, cara. Nossa, velho. Que isso? Olha aí, cara. Cara, a gente tá sendo... Nossa, claro, perguntar, cara. A gente tá sendo enganado, cara. Tá. É aquela coisa bem, que tá respondendo. É, então eu já entendi o que tá acontecendo aqui. É você que tá falando com a gente, né? É isso? Olha aí, velho. Nossa, velho. Cara, que isso, cara? Toquei na ferida, cara. Cheguei no ponto certo. É aquela coisa que tá falando com a gente. Que foi? Pô, acho que eu vi alguém aqui, cara, espiando a gente aqui na janela, velho. Sério, Jefinho, que susto, velho. Cagaço, cara. Sério, Jefinho? Cara, que cagaço, cara. Pô, tá louco. Não tem nada aí, né? Ô, cara, parecia que eu vi um monstro ali, velho. Cara, e essa porta aqui abriu bem na hora que eu virei a câmera. É o senhor que tava ali, na janela que eu vi agora? Sim, senhor, sou eu. Olha aí, velho, eu tô falando pra ti, cara. Ele tá espiando a gente, cara. Caramba, velho, olha só, cara. Você tem alguma ligação com a família que morava nessa casa? Explica pra gente por que que você aparecia aquele dia só quando a gente tava fora da casa. E quando entrava dentro da casa a gente não conseguia te enxergar. Oh, qual que é a... qual que é o pretexto disso, né? Por que isso? Por que que só do lado de fora te enxerga, dentro não? Não enxergo. Sou morto, sou do jeito que imaginei. Nossa. Demônio aparece desse jeito. Caramba, velho. Caraca, velho. É que assim, ó, deixa eu te explicar rapidamente. A gente entra em casas assim, e a gente entrou em muitas casas já desse jeito. E foi a primeira vez que a gente presenciou algo assim, dessa maneira. Da gente só ver do lado de fora e quando entra não vê. Isso. É a primeira vez, sabe? Olha só, ele falou, sai daqui. Tá mandando a gente sair. É, sai daqui que eu... Por isso que ele abriu a porta. Né? Ah, pode ser. Convidando a gente pra sair. A gente tem que se retirar daqui agora. Ó, que isso? Bateu, eu escutei barulho. O que é? Você que tá batendo na parede aqui, é? Quer fazer alguma pergunta, Andrew? Eu já tenho a minha conclusão. Sério? Eu acho que é o obsessor. É o obsessor, Zé, cara. Você se sente incomodado com a nossa presença aqui dentro da casa? É melhor sair. Já que não falaram nada, vem. Pro nosso bem, cara. É, pro nosso bem. Melhor a gente sair pro nosso bem. Vai colher o que você planta. Olha só, cara. Caraca, velho. Tá. Se a gente se retirar agora daqui, você não vai seguir a gente, então? Podemos encerrar a comunicação? Você que diz. Não, eu estou te fazendo uma pergunta. Se a gente encerrar agora a comunicação aqui, você fica por aqui e não segue a gente? Pode ser assim? Estamos com medo que você nos siga. Isso.
Louco demais, mano. Eu que disse. Não. Vamos encerrar a comunicação então, ok? Obrigado pelas respostas. Oh, a porta tá aberta. A porta tá aberta, sai. Tá, vamos sair por essa porta aqui, está aberta, beleza? Tudo bem? Olha aí, sai. Olha aí, velho. Pode encerrar, já encerra, cara. Cara, vamos sair por aqui então, quando tem risco. É. Meu Deus, cara. Sair por aqui, vamos sair daqui. Sim. Cara do céu, o que é isso, velho? Wendel, eu quero falar contigo, peraí. Vamos ali no, embaixo daí pra não chover na câmera. Cara do céu. Aqui, ó. Ó, já vinha, que coisa, hein? Cheguei, André. Ó, cheguei. O que que tu acha que é isso que tu falou, que tu já teve a tua conclusão? Obsessor. Não adianta, disse que não vai seguir, já tá seguindo. Tu acha, cara, que pode seguir um de nós até em casa? Eu já sei que tá seguindo até tu. Capaz, cara, não fala isso pra mim, cara. Vai ter que fazer o teste lá, cara. Vai ter que fazer o teste. E como é que a gente pode fazer esse teste? Eu posso ir na tua casa. Tu sabe fazer isso? Tu tem essa prática? É, ou eu te ensino. Vamos combinar um dia. Fica de olho na... Cara, eu confio mais que tu faça, então. Cara, fica de olho se tem alguma manifestação na tua casa. É, né? Se surge... É, de outro. Tu filmou, né? Sim. Cara, mexeu a porta ali, eu vi abrir a porta bem na hora que eu virei a câmera, velho. Olha só, cara, que loucura, velho. E tu disse que tu viu uma cabeça na janela ali? Ali, naquela janela ali. Tava olhando pra... Quando eu olhei, que ele viu, que eu olhei, tirou a cabeça. Tu é louco, cara. É assim, cara. Ou esse negócio é próprio da casa. Aham. Ou tu tá carregando de um lado pro outro. Tu tá trazendo uma lenda pra cá. Cara do céu, pode ser velho. Pode ser. Tá sendo transporte. Agora eu tô ficando preocupado, cara. Vai ter que fazer o teste, vai ter que fazer. Vocês viram o que tá acontecendo lá na minha casa, né? Vai ter que fazer. Aí eu vou encerrar o vídeo. Pessoal, vou encerrar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Segue todo mundo na rede social e eu não sei agora o que pode acontecer. Tô com medo. Vou encerrar o vídeo e a gente vai conversando aí nos próximos vídeos aqui do canal. Forte abraço para vocês e até os próximos vídeos. Valeu!